Oi, amigas e amigos, tudo bem, gente? Começando mais um vídeo aqui no canal, tá? Dessa vez é um vlog muito diferente. A gente tá indo pra onde, amor? A gente tá indo agora, gente, pro Rio Ganguji, tá? Não é tomar banho na tarde toda. Então tá todo mundo aqui salitando as coisas, arrumando as malas. Tô dando comidinha pra Lari, ó. O meu pai tá aqui, né? A gente ia agora. Ela pegou o copo. Daqui a pouco eu vou filmar aqui pra vocês. Bom, amigas, a gente comprou uma blusa térmica, né? Eu e o Job, pra não se queimar. E compramos também protetor solar. Uhul, estamos saindo aqui, ó. Eita, cuidado vocês, viu? Pelo amor de Deus. Massa é motoqueira de fuga, você já sabe. É. Motoqueira fantasma. Gente, agora eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Olha o tanto de coisa que a gente tá levando. Banana, ixi, um monte de comida, um monte de coisa. Cuidado, viu? Pelo amor de Deus. Ah, tá. Veloso. Bora, raça, Digiboy. Então, pega. Job também, ó, com a blusa dele. Uhul, gente, estamos saindo. Agora ele vai dirigindo, né, Nilton? É nóis. Porque ele já conhece tudo lá, a estrada, como é que é. Uhul, gente, solzão hoje tá rachando, hein? Vamos, meu filho, vamos. Não sabe o caminho não, querido? Não sabe o caminho não, querida? Partiu? Rio? Vamos com a gente, amigas. Vai deixando seu like aí, se inscrevendo aí no canal, viu? Compartilha o canal, vamos colocar esse canal pra subir, gente. 500k tá chegando, hein? Vamos ter festinha, então já compartilha aí. Gente, tamo indo ainda, tá? Olha a Ari como dormiu, que fofinha. Tá bom no pescoço, ó. Chegamos! Uhul! Ai, que gostoso! Primeira vez. Chegamos, gente! Que lugar lindo! Querida, aqui é o paraíso. É mesmo. Olha que lindo, gente, esse lugar. Que rio maravilhoso, hein? Nossa, hein? Que bom, vamos tomar um bonzão agora, hein? É pertinho da cidade que namora, mas meio uma meia hora. Só que como a estrada tá muito ruim, barrocada, né? Demora um pouquinho mais. Mas a água é limpinha, gente, ó. Se vocês verem. Nossa, vem, amigas, pra cá. Vocês querem vir? Gente, o pessoal tá aqui pegando as coisas, já se ajeitando. Aí é água, tia? Ah, que bom. Trouxe um galão de água. Aqui tá as coisas, né? Eu já vim pronta, então não vou trocar de nada. Gente, nós chegamos aqui no Rio, passamos pronta com o celular, eu, a Lara, gente, todo mundo. E é minha primeira vez no Rio, nunca fui, gente. Primeira vez hoje. E eu tô com um pouquinho de medo, porque talvez tenha uma cobra no meio do Rio. Vamos lá, então, ver como é que vai ser a minha reação é da Lara. Vem, me acompanha, gente. Que água gostosa, hein, amor? É gostosa, eu tô morrendo de medo, gente! Ô, pessoal, como é transparente a água? Hein? Tá afundando, amor! Ela é removentiça! Não é nada. Hein? É sim! É bom gostoso, né? É. E a água tá gostosa, hein? Tá, não tá, tá, tá... Parece que tá frio, mas não tá frio. A água tá quentinha. Vem! Só limo, você não faz nada de maluco. Tá indo ali no mar, rapaz, é água. Nossa, que gostoso, velho! Nunca faz no Rio nada? Não. Ah, não entendi. Pronto. Vou calar agora. Calar. Tá com medo. Não, e lá? A água lá. Vai, pai. Ei, pai, vem. Eita, gostosinho, meu pai. A banheira é gigante. Tá me medo, pai. Ih, a água tá gostosa. A banheira é gigante.
Pai. Vamos. É que a sensação pra ela é nova, né? Ai, gostoso. Dá pra deixar com ela. Eita, ai, pai. Obrigado, lá. Vai, tira a cara. Olha a cara dela que gostou. Ixi, oitentinha de papai, gostosa, pai. Agora é mais linda. Tenta arriar os pezinhos dela, Maria. Agora vamos curtir, vamos curtir um pouco, depois posso fazer pra vocês, tá bom? Vou fazer churrasco daqui a pouco. Dá um oi, pessoal. Dá um oi, todo mundo. Oi, todo mundo. Gente, é muito bom, gente, tá aqui. É, tá gostoso demais da água, pessoal. Uhul! Beleza? A câmera já tomou banho também. Uhul! Sim, vai cair. Ai, que medo de cair, meu Deus do céu. Ai, tá flutuando. É assim, mano. Parece areia mesmo, vendida, que vem trango, tá? Pra dentro. Mas é muito bom, gente. Sempre acaba, gente. A sensação é muito gostosa tomar banho de rio, né? Não é igual de piscina, de piscina no rio natural é muito melhor. É melhor que na praia ainda, porque a praia é muito agitada, né? O rio não é calminho. Água limpinha, ó. Só não pode vir. Como é limpinha, tá? É a alva água. Olha a carrequinha de peixe. Aqui é o cardume. O sapo, o sapo e a caçota. E o girino, olha o girino atrás aí. Olha o girininho. Nega, ó, amanhã fica feliz quando tá tomando banho de rio, viu? Ah, ela é igual um peixe. É, fica boiando assim, ó, gente. Vai, ó. A boia é uma boiar. Olha o sapo mesmo, olha que legal. Ai, que gostoso, gente. Eu amei demais. E aí, mostra a fundura, amor, que o pessoal pode pensar que aqui é fundo. Fundura. É muito raso. Bora, bora. Ô, amor, vou pular agora, tá? Pra mim tomar banho agora. Depois, ó, já vou aguardar um pouquinho vocês. Depois você vai fazer churrasco. Quando você fazer, a gente mostra pra vocês. Vamos, pessoal, vamos continuar conosco. Ó, gente, o tio pegou a lenha. Mostra aí, tio. Já saiu um pouquinho, né? Porque a hora tá na hora de sair, não pode ficar muito tempo. Vamos botar ali pra fazer o fogo, fazer churrasco, ó. Olha, gente. Fazer churrasquinho pra nós comer aqui na beira do rio, ó. Daqui a pouco tem churrasco. De fazer a brasa, passar o churrasco, hein? É mesmo. O rio é assim, o negócio é bom. É. Vai lá, tio, vai. Ah, onde tá a Márcia e o Michael e o Derek, ó. E a tia aqui. Ah, tá morrendo de frio. Vou colocar a fraldinha nela. Cuidado, gente. Olha, pegar a piranha, viu, Job? Job? Eu sei, pai, eu sei. Que a piranha dá uma bocada, corta o dedo, viu? Piranha é perigosa, viu? Eu vou pegar a traíra primeiro. Tira da água, aquela. Sobe, só traíra. Ó, Job, puta aqui, ó. Olha lá, gente. Agora tá aqui comendo, coloquei a roupinha nela, né, gente, ó. E tudo aqui, gente. É. Montando o quê? Como é que é? É o facão. Aí, ó. Montando, o Job tá lá pescando, mas o Enenilton, o pessoal tá lá. E é isso. Né, vem pra cá, amigas. Então, gente, agora eu assumi aqui, né, o vlog da Dani. Vim pegar aqui a câmera dela pra gravar um pouquinho ela se divertindo na água. Eu já tirei a camisa, né, porque eu gosto de ficar assim mais à vontade. Mas eu tô de short, tá, gente? Então não observe minhas banhas. Aqui é maravilhoso, viu? É um dos melhores rios que tem. Esse rio, ele passa em algumas cidades da Bahia e ele é super grande. Então o Dani já tá ali, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Então esse aqui é o aquário da Bahia, né? Aqui tem várias espécies. Tem essa aqui, ó, que é a foca. Dá um oi, foca. Que é os filhotes de preá, né? Filhote de preá. Poxa, filha, daqui a pouco eu vou entrar. E mãe não é baleia não, né, filha? Filha! Ela é uma filha. Boia aí, manhã. Manhã aí, engraçado. Gente, ó, vou falar uma coisa pra vocês, ó. Manhã consegue boiar. Nem eu consigo boiar assim. Eu consigo boiar. Mas manhã boia tudo, até os pés, olha só. Como é que você boia, filha? Olá, opa isso. Filha, acho que é o peso, sei lá. Manhã parece... Manhã, será que será inflável? Será que não sabe? Aí, gente, ó. Ela boia. Dani tá morrendo de medo aqui. Ai, meu pai. Vai, meu filho, nada. Nossa, você vai afogar, você me segura, pelo amor de Deus. Meu filho, tu vai se afogar em nem meio metro de água.
Agora hipopótamo, gente. Parece mesmo. Acho que é isso. Hipopótamo. Que hipopótamo é esse, filha? Se eu tivesse pagado pra ver hipopótamo desse, eu ia pedir meu ingresso de volta. Quem chegou aqui, já tá à vontade, né, filho? Fazer aqui de leve também gostoso. É bom demais. O pai tava acendendo ali a fogueira, né? Pra gente passar a carne daqui a pouco. Churrasco pra tomar o banho, comer churrasco e ficar de boa. Com certeza, que nós é desse jeito. Tem que sair, tem que comer. Uai. Hein, gente? Nós vamos trollar o Job daqui a pouco, tá bom? Vamos ver se ele vai se assustar. Todo mundo vai trollar o Job. Vamos ver se ele vai se assustar, né? Daqui a pouco, vocês vão ver. Então deixa o like, viu? Ah, gente, que vida boa isso aqui, ó. Só deitado de boa na água. Ah, isso que é vida, isso que é o paraíso. Ô, glória a Deus. Aleluia, Senhor. Muito obrigado, Jesus. Muito obrigado. Gente, é maravilhoso ficar assim, ó. Tá bom? Sem fazer nada, só ficar assim na água, relaxando, de boa. Olha que maravilha. Muito gostoso. Eu amei isso aqui. É bom? É bom demais. Gente, primeira vez no rio, tô amando. Muito bom. Não deu pra no rio, não, nem. Não, nem. A Márcia tá lá com a Lari, um pouquinho, já tirei a Lari, porque, né, pra não ficar gripada, que a água tá fresca, gelada. É, cuidado, a água tá mais morta. Eu nem molhei meu cabelo ainda assim, ó, porque eu tenho medo de entrar no meu ouvido. Será que eu consigo? Poxa, não. Laguna que fica mais tempo embaixo d'água? Gente, olha só, vocês estão vendo a água assim, ó? Não é suja não, tá? Ela é amarelinha por causa que é cheia de terra embaixo, então acaba refletindo, sabe? E fica amarelado. A gente vai mergulhar pra ver que não fica mais, né? Tenho certeza que a Dani vai perder. Vai, Dani! Eu ainda vou ficar segurando a câmera, viu? Vamos, filho. Vai, um, dois, três. Calma aí, tem que fazer assim. Um, dois, três e... Eu fico louca! Gente, mas você tá até agora? Eu já fui com 20! Tinha cabeça, levanta a mão! Levanta a mão, levanta a mão! Ela foi me bater na cabeça ainda. Dani não aguenta nada, gente. Ah, meu Deus, não vai não. Vai gostoso, gente. Olha, nós tá aqui de boa. Aqui, a família reunida tomando banho. Fica aí, família. Gente, eu vou falar uma coisa pra vocês. Eu prefiro o rio do que praia mil vezes. Tu acha o que, Dani? Tu prefere praia ou rio? Tu nunca foi pra praia? Água aqui é doce. Ô, meu filho, tu tomava banho onde? No Tietê, em São Paulo? Tietê, cara. Que a água aqui é doce, Dani. A água do mar sargada. A gente até bebe, né, pai? Sabe, se quiser. Se quiser, pode beber, gente. Aí, ó. Aqui pode beber, Dani. Não tem porquê aí. Credo? É, não, aqui pode beber. Meu filho, tu bebe água pior. A água tá vindo de lá. A água de São Paulo passa pelos esgotos, eu acho. Minha filha, ela tá correndo direto a água. Vai, rápido agora. Vai. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 19, 20, 22, 34, 35, Fabinho. 36. Ah, Fabinho ficou 35 segundos. Dani que levanta na hora, hein? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Dani que ficou mais do que a Dani. 19. Ficou mais do que a filha. Dani, toma água e água mesmo. Toma água e água. Que ele tentou dentro da água. Vamos lá, gente. Vai. 1, 2, 3 e... Não. Já vai, Praga. Bora, Dani, tá me... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 44. Quase morreu. Ainda foi. Agora amanhã. Eu não vou, não. Vai, vamos ver. Não, vou não. Você tem medo? Eu tenho medo. Você tem medo de mergulhar? Sim, de mergulhar. Tu nasceu dentro do rio? É, mas eu não gosto de mergulhar, não. Eu não tenho fôlego, não. Mãe tem medo, gente. Ela não vai mergulhar, não. Eu não mergulho porque meu ouvido tem problema. Paulo, conta, pai. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Gente, pai, encontrou errado aí. 53 foi. Mas tem algo que você precisa. Não, foi não, foi certo. Bom, amigos, o Michael ganhou, né? Eu fiz 45, ele fez 156. Vou assar a carne agora pra mostrar pra vocês. Bora. Vai lá, assar a carne ali pro nosso poder. Vamos de Jesus, né? Fui. A Lara tá ali com a Márcia, né, meu amor? Ei, a princesa! Come a banana? Bom, gente, agora
É, ficar aqui no sol um pouquinho, pra poder secar um pouquinho, vou pegar uma água no colo. E tá ali já, ó. Aqui é a carne, deixa eu mostrar pra vocês. A tia colocou na água pra sair o sal, porque ela é a carne salgada, mas é uma delícia. Não tira gosto, né, tia? É, com certeza, é verdade. Isso aqui é pra mimar a gente, ó, na beira do rio, ó. Que delícia, gente, ó. Que delícia! Dois pelos. E não é só esse não, viu? Tem mais a vida sacola. Eita, nossa, bom demais, senhor. Aí, gente, como essa carne é molinha, ó. É claro, gente, a carne você a carne molinha que você encarca o dedo assim e o dedo entra, hein? Que molinha que é. Peixinho que eles pescaram. Deixa eu mostrar de perto, gente, olha isso. Não tem camarão, não? Ah, tem um pouquinho de camarão ali no canto. Que legal. Oi, peixinho, tudo bem? Ah, gente, olha o que esses pessoal estão aprontando. Pegaram o barquinho que tava aqui, ó. Canoa. Dá tchau! Parece os índios. Próxima estação. Tribo dos farofa. Tribo dos gordinhos, dos índios gordinhos. Ah! É feio demais. É muito feio, meu, quando faz isso. E aí, Milton, vai murchar a barriga não, né, Milton? Ela tem peito, né? Oxi. Quer andar também um pouquinho? Deus me livre. Bora ver se eu andar. Deus é, mas acho que eu confio. Deus me livre, deixa eu cair lá. Morrer afogado, ninguém me pega. Fica quietinho, vou puxar o zoom, gente. Olha o que o Michael achou, que bonitinho. Que bonitinho, minha gente. Olha o tamanhozinho. Aê, focou agora, olha que bonitinho. Filhote de... Vira geladinho pra nós ver de lado, devagarinho. Dá um oi pro canal, filho. Ah! Ó, gente, a carne já assou. Que delícia, gente. Agora todo mundo tá comendo aqui, colocamos... Mostra aí, Marco, o que tem? Farofa e gordura do Marco. Do Job tem o quê? Farofa e... Farofa e carne. Carne. Do Fabinho tem só farofa por enquanto. E meu tá aqui, ó. Que delícia. Vou comer agora, tá? Vou sentar ali com a Lari, vou comer um pouquinho agora, tá? E volto com vocês depois. Então, gente, tchau. Tá todo mundo já fazendo piquenique já, né? Salgando a boca. O Elenir tá aqui, passando fome já, comendo dele, tô brincando. E Elenir já tá aqui comendo dele já. Ó, aqui é um lugar gostoso demais de ficar, gente, ó. Muito bom aqui, debaixo dessa sombra, dessa árvore. Muito boa, hein? Pra entrar ali, pra tirar gosto uma manhã. A carne assada aí, tem bastante aí, né? Ó, a manhã tá ali, quietinha. É, tá aqui comendo, ó. Uhul! Beleza. Gente, quem quiser comer mais nós vem, ó, ainda tem, ó. Graças a Deus aqui não falta não, né? É, isso aí. Vai comer a carne assada. Agora vamos partir pra sobremesa. Eita. Olha os sem terras aí, ó. Isso aí, gente, foi o bolo que sobrou do aniversário de manhã. Nós trouxemos pra comer aqui de sobremesa, né? Que não é dessa qualidade. Uai! Assim, sabe em São Paulo, ela não sabe nada disso aí, o que é isso, né? Fica à vontade, uai. Vai, Praga, põe aqui um monte. É, porque é dela. Bota esse negócio aqui. Ele só colocou isso tudo porque tá gravando. Mentiroso, só vergonha aí. Fiquem mais! É, o que você tá vendo aqui? Cabelo com o tá uma delícia, hein? Eu te falei, o bolo gostoso desse bolo, hein? Né, amor? Muito bom, bom mesmo. Isso aqui é bom, Maico. Que sabor é, na verdade, esse bolo, Maico? Que sabor esse bolo? É, o recheio é de creme de pêssego em cima é chantininho. Nossa, tá gostoso demais, nossa. Tá de parabéns quem fez, hein? Né, amor? Corre, corre! Corre logo! Já bebê, acho que acredita ainda.
Gente, olha que pôr do sol, muito lindo, ó. Nossa, tá muito lindo. O pessoal tá aqui no carro, nós tá indo embora. Tô morrendo de sono, gente. Então, eita, tamo morrendo de sono agora. Todo mundo cansado. Lindo, né? E o Lari tá dormindo, né? Hoje tá dormindo ali, ó. Então é isso aí, ó. Bom, amigas, chegamos em casa, tomei um banho no meu cabelo, dei uma secadinha por cima, me arrumei, tô indo pra igreja, tá bom? Então, eu queria finalizar esse vídeo por aqui, a gente tá super com sono, cansado, mas vamos lá adorar o Senhor, né, que é muito bom adorar a Deus, né, ouvir a palavra do Senhor e se alimentar. Então é isso, gente, espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo de hoje, tá bom? Deixa muito like, muito mesmo pra gente continuar assim nessa força, gravando e gravando mais pra vocês. E vamos botar esse canal pra subir, gente, vamos chegar logo em 500k. Nós vamos chegar em breve, vai ter festinha, viu? Então com a ajuda de vocês, primeiramente de Deus, nós vamos chegar em 500k rapidinho. Então, beijinho, que Deus abençoe sua vida, seu lar, sua família. Nunca deixe faltar alimento, paz e saúde. Até o próximo vídeo, um beijo e fui, tô indo pra igreja.